Um pilãozinho velho aqui. Depois eu vou mostrar o mijão pro senhor, eu vou mostrar o topo. Tá bom. Nossa, que beleza. Mas aqui saiu tá... Saiu as coisas com a farinha, eu fiz ontem, saiu as coisas, mexia. Sítio da Usininha, que chama aqui. Ah, esse aqui é bonito, viu? Eu tenho que vir um dia que você tá fazendo farinha. Olha o tamanho do forno do senhor. Aí, ó. É enorme. Tem galinha botando aí dentro, né? É, não. Nós fizemos um coisinha, só cansar no começo. Ah, já tô vendo, né? Nós fizemos coisinhas. Você sabe como é que chama as coisinhas que fizemos aqui? Orelha de padre? Orelha de padre. Ah, biju gordo, você conhece? Biju gordo não. Como que é biju gordo? Biju gordo é assim, no final da farinha. No final. Faz isso aqui. No final da farinha, se eu passo, olha a gordura, é bom gordura. Ah, eu gordura passo, de porco. Eu passo aqui bem passadinho, ó. Eu fiz daqui pra lá que eu fiz pouco. Passo o óleo aqui, a gordura bem passadinho com pano, bem passadinho mesmo. Eu venho com meio grossinho, com. Depois vem com sarzinho bem fininho, ó. Samei em cima aqui. E vai levantando o biju. Ó, que tiver bem amarelinho, eu tiro. Dá biju desse tamanho aqui, ó. Eu já comi, agora que o senhor falou, eu lembrei. É que eu pensei que gordo era da grossura. Não, gordo é por causa da gordura, né? É, já comi. E parece um pouquinho sal. Aparece sal. É no fim que faz mesmo, é isso que falaram. É no fim que faz, porque não estraga a farinha. É, estraga a farinha. Esse aqui é agora, por exemplo. Você vai limpar agora, farinha, né? Eu lavo ele. Lava ele. Lava, pronto, acabou. Gente, eu nunca vi um forno tão grande assim. É, você vê aí, ó. Eu nunca vi uma boca de forno desse aí. Eu peguei, botei. Nossa, na cabeça e vou fazer. Que tamanhão. E assim, o senhor lida sozinho com esse forno? Hã? Tem que ter alguém ajudando, não, né? Não, ontem o meu neto ajudou eu, mas é sozinho que eu faço. Sozinho? É lá, aqui, lá, e lá, pra aqui, controlar. Pega o milho e leva lá, é sozinho. Eu saio morto aqui. Eu já fiz de 120 quilos de milho de uma vez. Dois sacos, 60 quilos. Seco, né? É seco. Seco. Depois, vem aqui pra escarricar. Olha que eu vou mostrar pra vocês. Aí, que descansinho. Daqui nem um indo pra lá. Levar na frente primeiro, daí eu mostro pro senhor. Quando que o senhor vai fazer farinha de novo, não sabe? Quando? É. Pode até fazer logo. Tá bom, mas se o senhor puder avisar o Kleber ou eu ficar com o seu número, aí eu quero ver o dia que o senhor vai fazer essa casinha de pau-a-pique linda. Tá. Eu começo no tanquinho aqui. Ah, o tanquinho. Ai, é pra lavar? Como o tanquinho, com de... Não tem água? Pra lavar não, pra inchar o milho, né? Olha lá, o ralinho ralar mil vezes aí pra mão, olha lá. Cadê? Ah, esse aqui. Eu vou ligar de chover também, quer ver? Tá bom. Vou ligar tudo. Tudo é na água? Tudo naquela rodinha. Tudo na rodinha ali embaixo? Tudo naquela rodinha. Funcionando desde 82? Desde 82. Eu pego essa correia. Aí, olha, ver. Farinha lá, meio verde. Pra tirar o sumo da laranja. Também eu serve. Vou tirar um sumo da laranja pra você ver que beleza. Isso, que é. Isso, vamos lá ver. Aqui, ó. Vamos supor. Tem essa tampinha. Isso aqui eu ralei laranja esses dias. Até tem uma sujeirinha nela. Tá. Eu ralei laranja esses dias. O que eu fiz? Eu tirei essa tampinha pra lavar. Pra não enferrujar. Quer ver? Aqui, ó. Eu tô gostando da a sua ripa aqui. É bambu, né? Não, vou fazer tudo isso aí que tá aí. Então, olha só. Eu já usei ripa de bambu também. É. E funciona, olha, né? Aqui, essa parte aqui, não tem uma goteira. Tá velho, não tem uma goteira. Tá velho, não tem goteira. Essa teia é das antigas, né? Das antigas. Teia de bica, né, que você chama? Vou apanhar laranja, deixa eu ver como é que faz. Ah, vamos lá ver. Opa. O senhor não quer ver o painel laranja, não, né? Ah, vamos. Vamos ver o seu painel laranja. Panela laranja bem bonita. Só que não vai dar pra chupar, porque essa aí é azeda pra raio, né? Isso aqui é azeda. Isso é azeda. Aqui, ó. Painel laranja. A dona Maria não faz geleia com isso aí, não? Não, mas faz doce. Faz doce, é. Painel um e painel outro. Aí. Olha o cheiro gostoso, não? O senhor quer ver? Aquele negócio de... com faca, o senhor já viu aquilo? E tirar o suminho com a faca? Já vi. Eu estraga faço pra... tudo a laranja. Eu faço pra colocar no bolo, às vezes no leite. A casquinha da laranja. Quer ver? Me verde, meu neto ficou baba essa tabuinha, eu vou tirar daqui. Ficou muito baixa, né? É. A minha mulher de meio, ela não é preguiça, ela pensava fazer pamonha. Ralar na mão, aquele negócio, você sabe, né? Dá trabalho. Agora eu vou pra mim, agora eu faço pamonha, que aqui é hora. Ela fala, vai ralar o milho pra mim, chega ali, uma lata de massa de milho, eu vou pôr
25 minutos me ralar uma lata de massa. É. É muito pouco, né? É. 25, uma lata de massa. 25 minutos. Sendo que se fosse só fazer na mão, dava umas 2 horas, né? Você quer ver? Ó, vou comandar aqui, ó. Vou soltar a água aqui, ó. Tá fechado aí aqui, aí solta ó. A água. Solta a água aí, ó. Eu tenho uns piquinhos aqui. Uhum. É pra mim controlar a rotação que eu quero pra uma coisa. Aham. Uhum. Olha lá, escuta o barulho embaixo, deixa eu ver, escuta. Escuta. Soltei. Escutei. Tá girando. Ah, você segurou com a mão agora, né? O seu Gerzoni tem que tomar muito cuidado com aquele ralador ali, né? Eu já machuquei aqui. Nossa. Eles brincam lá em casa, o senhor é muito burro, pai. Eu fui ralar uma vez no ralinho ali, pegou meu dedinho aqui, ó. Falei pro senhor, ficou só um ninho, ó. Só que saiu, pegou o que comeu pra não der tudo. Nossa. Comeu tudo. Saiu temperado, ó, pra pamonha. É perigoso. Tem que tomar cuidado, senhor. Agora vamos supor que não tenha motor. Uhum. Não tenha, não. Não tem motor. Não tem motor. Quer ver? Vou jogar roupa. Ah, isso aí é pra lavar roupa. E lava. Você quer ver? Mas isso aí você não usa pra lavar roupa, né? A mulher usa. Agora não tá usando muito não, porque tá longe. Olha o que eu vou fazer. Mudar lá em cima, lá. Aí ela vai. Aí vai ficar pertinho. Uhum. Pertinho. Olha lá, deixa eu ver lá. Tô soltando um pouquinho, ó. Presta atenção, ainda tem isso ainda. Tá diminuindo, ó. É, é, dá pra controlar, né? Olha lá, bem se eu controla com o pau ali, controla né? Controla aqui, ó. Ó, bem devagarzinho, olha lá. É. Ó, vou aumentar um pouquinho. A coisa que eu queria, agora não sei se vai ser errado. Vou soltar tudo agora. Soltar tudo? Olha, pai. E não estraga a roupa assim tão forte, se, não? Se soltar demais, rasga tudo. Eu acho que arrebenta tudo. Arrebenta né? A roupa, sim. Tem que controlar aí. O senhor controla aqui no pau controla mesmo. Olha isso aí lá embaixo. Eita. A Renatinha ficou encabulada. Até ela tem pendurado e soltando e pronto. Agora eu vou passar um punhadinho de mim pra me moer. O que é isso aqui? O que, que é esse negócio aqui? Ah, é que fazer café. Que ele era? Ah, moer café? Vou moer de chover já, creio. Moedor de café. Vou pôr o milho aqui na marca, deixa eu ver, ó. Olha o milho que eu faço com o baio, ó. É, medir primeiro de bom, ó. Tem nada de milho. Caranchado e milho ruim. E esse moinho aí? É antigo, do pai, o senhor que construiu? Antigo. É antigo. Esse aqui eu comprei. Aqui lá foi eu que fiz, ó. Uhum, aquele outro que é... Isso aqui lá atrás, tava no tempo lá, foi lá, comprei do rapaz. Mas o senhor que pintou ele de vermelho? Eu pintei de vermelho. Agora a hora que eu arrumar o rancho aqui, eles ficam bravos de eu pintar de vermelho. É o que eu falei, cada um fala o que que é. É. A hora que eu arrumar o rancho tudo bem arrumadinho, daí eu vou pintar de novo. Aí agora vai funcionar o moinho, ó. Vou soltar a água. Vai funcionar o moinho. O fubazinho dá certo do lado aí, ó. Seu Gerzoni, o que o senhor faz com o fubá? O senhor vende ou é só para despesa? Vendo um pouco. Vende um pouco? Vendo sim. Vendo um pouco. E aqueles milho antigo? O senhor acha semente aqui ainda ou não? Sempre tem gente que traz o milho antigo para fazer fubá. Hein? É? Aqueles milho cunha. Uh-huh. Aqueles milhão comprido, mas dá um fubá com a manteiga. É diferente, né? É. Aí que eu vou lá. E aquele... Esse vocês pensam que é o mimoso, não é não? Uhum. Mimoso eu fui onde pra aquele homem buscar o mimoso. Uhum. Aqui a sobrinha do mimoso, você quer ver que diferença? Aqui só, olha o mimoso, olha perto daquele outro, passa o dedo pra você ver. Ah, esse é o mimoso. Esse é mimoso, eles falam que esse aqui é mimoso, não. Esse aqui não é comum, esse é mimoso. Esse é mimoso, né? Rapaz, fui onde pro rapaz, o mimoso. E aquele milho branco de antigamente, acha ainda? Acha sim.
Eu acho assim. E quem tem, será que ele vende a semente? Eu acho que sim. O senhor já ouviu falar do feijão rosinha? Olha, eu conheço tudo, rosinha, rosão, carioca. Mas acha esse feijão rosinha, hein? Olha. Quem será que tem aqui? No mercado. Não, né? No mercado eu acho que é capaz de achar, viu? No mercado? É, o mercado Pois Alegre, Santa Rita. Tem gente que tá querendo plantar e me perdiram. Vai ver se acha. Quer ver o café? Ah, o café agora. Isso, tem um monte de coisa pendurada aqui, é tudo pra usar ou... Isso aqui agora é a hora que eu vou pendurar, não uso uma coisa, penduro, outra coisa, penduro, outra coisa, penduro. Mas agora só onde está na hora que eu arrumar essa casa aqui daí, vou tirar tudo. Vai tirar tudo? Já, já limpinho, tudo que você pendurar assim, não vai ter jeito de pendurar, né? Tira essas coisas modernas aí, esse toca-disco, né? É. Deixa só as coisas antigas. Se estiver funcionando, nós vamos ligar ali pra ver o disco aqui ali. Aqui tá o café, né, querido? Tá o café. Aqui, ó. É aquele moinho que toca na mão, você sabe, né? Como não? Aqui, o senhor conheceu aquele moinho? Ah, claro, é o mesmo, só que o senhor... É o mesmo, só que tem que eu cortei ele de piteira aqui. Uhum. De piteira aqui na roda d'água. Não precisa tocar com a moinha, não. Gente, vocês tinham que estar sentindo o cheiro disso aqui agora, viu? A Renatinha. Eu até botei um pouquinho na boca. A Renatinha chegou aqui, foi pagar aqui, não consegui, vai, puxa, chegou aqui, foi na mão assim, pode anotar na reportagem, você vê. Gente do céu! Eu tinha que arrumar, Renata, morreu só um pouquinho. Espera não, né? Então, agora nem cabelo, nem tem obrigação de ir embora, não. O patrão lá, olha. Eu peguei e arrumei 3 coisinhas pra cada um, Renato. Pra levar? 3 coisinhas. Renato, não é, eu gasto só 2 coisinhas pra fazer o café, você me arruma 2. Arrumei 3 coisinhas pra cada um. Uhum. Cada um pouquinho no saquinho. Agora tem um liticador aqui, ó. Eu vi esse liticador e ia perguntar pra que serve isso. É claro, na hora. Ah, é pra fazer. É claro, na hora de bater que coisa eu vou lavar, vou arrumar bem arrumadinho, né? É. Vou pegar a água da mina aqui, deixa eu ver como é que faz. Vou pegar a água da mina. Não tem nada a ver com a água do tanquinho, a água só para mostrar só. Esse indicador meu aqui, olha o senhor. Mas a dona Maria vem aqui para bater as coisas? Ela não é de batida. Não é de quando batida? Quando eu quero, vem cá e bato. O senhor que bate? Ah, quando eu quero uma banana com leite, uma banana maçã, com leite. Aí tem uma palhetinha aqui, eu ponho aqui. Uhum. Ponho aqui. E liga. E vou ligar com a rotação que queira. Vou pegar, vou soltar um pouquinho d'água só. Esse pronto. Aí, esse aí é outro que não pode botar a mão também. Né? Agora nós vamos no esmeril. O esmeril só vai sair uma faísquinha nele. É, só uma faísquinha. Se eu tiver cortando uma madeirinha aqui, então eu vou trocar. Vou botar uma serra aí, né? Aqui. Esse cafezal aí, quem que tá roçando, é seu? Não, é de um sobrinho meu. E o café que o senhor toma aqui é dele ou é seu? Não, eu compro café. Agora eu vou comprar o café em coco. Uhum. Pra mim exportar ele aqui na máquina ali. Pra mim fazer o pó, o povo vem cá com pó. Eles querem o pó, né? Aí eu vou fazer o pó pra vender pro outro. O senhor torna na bola ali, naquela bola que tava ali? A bola, mas vou arrumar uma bola maior ali. É. Aquela é muito pequenininha. A enxadinha de eu cortar pro povo ver o jeito que tá, olha. Gastou já tá tudo. Acabando já. Já acabei com 10 enxadas dessa aí. Pra mostrar, né? Mostrar pro povo. Agora eu vou ligar os miril. É. Sortou. Mas esse moinho que tá aqui, ó. Esse aí é o da pedra em pé, né? Esse moinho que tá aqui é o da pedra em pé, ó. Ah, é aqui que o senhor coloca o milho. Aqui que é o milho. Aqui tem essa caixinha que eu pus pra enxugar. O milho cai nessa caixinha aqui no arroz sem fim. Uhum. No arroz que sem fim.
a lavoura sem fio. Sim. O milho cai aqui nessa caixinha, cai aqui e ele joga lá no vão da pedra. Essa, joga no vão da pedra. Esta pedra tá aqui, esta pedra tá aqui, eu aperto ela aqui, ó, do jeito que eu quero, para moer fininha. Ela vai chegar na pedra, deixa eu ver. Ah, lá, só tem uma morcinha. Olha lá, para moer gostura que é preciso, olha lá. Tá. Olha lá, olha lá. Ela chega. Quer ver o maço dela? Eu escuto o bruinho, quer ver? Ela roda. Aqui, ó. Aí, é só isso aí, ó. Agora, na hora de limpar, o que que eu faço? Tá tudo limpinho. Eu chego ela pra cá, pra poder limpar, pra não ficar molhado aí, ó. Uhum. Aí, ó. Essa aqui gira igual a rodinha d'água lá embaixo. Isso aqui, ó. Eu ponho o milho molhado aqui, cai na caixinha, arroz sem fim. Cai na caixinha. Arroz sem fim. Leva ela. Vai trazendo ali pra... Cai no vão aqui. Aqui cai aqui. Uhum. Aqui sai o farelinho, por exemplo, que nem isso aqui, uhum, molhado. E aqui sai, eu ponho a lata aqui, aqui sai o fubá molhado, para daqui, eu ponho na lata, vai levar pro forno. Põe naquele forno e vou torrando a farinha. Eu gostei da vassoura que o senhor tem ali com a paia do milho, né? É, isso aqui foi eu que fiz. Esse foi o senhor que construiu inteiro. Isso aqui também trabalha fora do centro, bem feito assim, ó. Fora do centro, pra dar uma chacoalhada. Agora essa aqui eu vou ligar, senhor. Então, mas essa que trabalha fora do centro, não começa depois de ter que ajustar o eixo, alguma coisa, não? É. Não, é bem difícil, porque praticamente... É metal com metal? Eu ponho o rolimão aqui, com o rolimão não fica jogando. Ah, mas é metal com metal, então? É, não, é ferro, com rolamento. É ferro com ferro, então não é, pensei que era madeira. Não. Essa aí, o que que é esse negócio aí? Eu não conheço. Isso aí é de arrancar pelo, meio fazer farinha. Escandicar ele, fazer canjica. Ah, esse é de escandicar, isso aí eu nunca vi. O senhor vai ligar também? Ah, esse é de longe, né? Esse assim. A correia tem que ficar. É, isso aqui, cada correia troca uma coisa. O senhor compra essas correias onde, Itajubá? Quando eu fui, essas correias eu ganhei, ó, de um homem. Até ele morreu. Essas correias aqui é cara. É caro, por isso que eu tô perguntando. Isso aqui, quando eu fui comprar em Porto Alegre, eu não tinha condição. Essa correia minha aqui, essa correia grandona aqui, ela tinha, para não mentir, ela tinha 20 emendas. Eu ia emendando. Dessa aqui, não tinha. Daí apareceu um sobrinho meu aí, que mora no Mojinho, hoje mora embaixo. Conheceu com essa correia de couro de bombeiro aqui. Ah, de couro. Me deu pra mim, me aguenta, aguenta. Isso aqui faz nada que eu. Até uma emenda ali. Faz nada que tá funcionando aí. Já faz 5 anos, eu não sei quanto que vai tocar. Isso aí é mangueira de. Mangueira que é as mangueiras de couro de bombeiro. Couro de bombeiro. Eu racho no meio e faço duas. Nossa. Um sossego aí. Material melhor que a correia. Ué, essa correia aqui é um trapinho. O senhor nem sabe quanto que ela é forte. É um trapinho, uma coisinha. Isso aqui é a alta rotação. Essa é alta. As crianças vêm aqui, a minha mãe fala, não deixa chegar perto, não. Não vai chegar, não. Perigoso. É perigoso e não é. É. Então você põe, eu ponho o milho aqui, ó. Eu ponho o milho aqui, ó. Água. Dou um tempinho. Fecha. Sorte embaixo. Escanjicou. Põe de novo. De novo. Tem que ficar controlando, né? Para ir tudo uma vez, né? Porque não passa do ponto. Empapa. Ou farta do ponto. Aí que jeito que ela é aí, ó. Ah, é assim? Isso aqui é coisa antiga também. Isso aqui eu comprei no ferro velho. Isso aqui eu comprei no ferro velho. O senhor comprou no ferro velho? Comprei no ferro velho. E botou para funcionar de novo? Olha, portanto, olha esta perna aqui. E olha aquela perna lá. Foi uma... Fiz, olha lá. O senhor que fez? Olha a diferença do antigo aqui com o novo, olha lá. Olha os parafusos, que grossura. Esse é o antigo. Esse aqui é antigo mesmo. E aquele é o novo. Aí, fartava essa faca. Ah, mas isso aqui não é parafuso, que é encaixe. É? Não é parafuso isso? É, eu varo pra cá aqui, ó. Mas é parafuso? Parafuso, encaixa aqui a porca. Ah, é porque tem um negócio... Ah, isso aqui é parafuso? É parafuso. Ah, eu pensei que era madeira. Não, é parafuso. Uhum. Olha, você vê, fartava a faca. Fiz essa. Fiz esta e fiz esta pra inteirar aí. Mas como é que coloca as facas? Ali, a escocha aqui, ó. Ah, descochando. E tudo logo tem que amolar. Tudo tem que amolar? Tudo tem que amolar. O tiro ocupa aí uns 10 anos pra amolar. Aham. Uhum. Isso aqui vira bem. Eu vou soltar água. Vai soltar água pra ver como que é? Ah, não pode pôr a mão, viu? Nossa. Aí, ó, vocês vão soltar água aí. Esse
finalzinho que fica dando aí não é da água, porque a água já parou, né? É? Esse finalzinho. A água já parou, é um embalo da rodinha. É um embalo da rodinha. A água tá fechada. Tá. Aí a água parou aqui, a rodinha embaixo parou. Aham. Tá na rodinha, não tem mais água, já fechei. Aí, ó. Aí para. A hora que a rodinha parar, para isso aqui, ó. Muito bem, seu Garzoni. Essas são suas máquinas movidas à força da água. Força da água. Eu acho que o senhor tem que começar a cobrar mesmo, seu Garzoni. Ah, eu, é o que eu falei. E depois, na hora que o senhor for embora aí, se puder, eu vou. Já não vou prejudicar ninguém, eu vou pedir assim. Com certeza o senhor vai passar para alguém. Não, isso aqui vai no YouTube. Agora, gente importante, eu tô pedindo uma ajuda. Posso pedir uma ajuda? Pode. Eu quero uma ajuda. Se eu tiro uma foto, mostra a casa como é que tá. Tá bom, não pode pedir. Se eu tiver dinheiro, eu te arrumar tudo. Eu moto a casa. Então, o senhor aceita se sair, ajuda aí? Eu vou mostrar pra você ver como é que tá, que eu vou desmanchar tudo. Na hora que eu sair, eu vou mostrar como é que tá. Uhum. Eu, às vezes, na hora o senhor fala assim, mas eu preciso de uma ajuda, a casa dele tá ruim. Ele começou ali, não terminou, comprei as madeiras, tudo certo. Era pra ter puxado semana que vem. Era pra ter puxado agora esse dia, mas fui fazer farinha ontem, quer dizer que é outro serviço, né? Então vamos fazer o seguinte, a gente precisa dar o seu telefone. Que vai ser o da mulher, não? Tenho. Já falei, mas tem, não, tá lá, pô. O Kleber? É, o Kleber tem. O Kleber tem o telefone da mulher. Então, daí a gente vai colocar o número aqui. Quem sentir no coração de ajudar o senhor, de dar uma força, pode ser dinheiro ou pode ser material. Ué, tanto faz. Eu acho que o dinheiro é melhor, porque a gente compra o que é preciso. Isso, é escolha, né? Vou, o senhor não tá filmando, não, né? Não, eu tô, mas é pra avisar as pessoas. Não, o senhor tá filmando pra mim falar agora ou não? Isso, tô. Depois aqui, ó, então eu vou mostrar pro senhor como é que é. Aqui, ó, pra o senhor ver, mostrar pra eles como é que tá a madeira. Eu tô vendo, tá caindo mesmo, é. Aqui, ó, como é que tá a madeira. Não, ó. Não, não faz mais, não. Aqui, ó. Ó, isso aí dá pra cair na cabeça nossa. Vai filmar tudo, ó. Você vê como é que tá, ó. É. A gente não tem dinheiro pra fazer, ó. Isso aí tá tudo com cupim. Tudo, né? Tudo cheio de cupinha. Ó, você vê, ó. Ai, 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 ai. Todo mundo já pode ver que não é mentira, é a verdade. Por que que o senhor não põe um pau aí pra escorar isso aí? Não, eu aqui, ó. Aqui eu tava caindo, eu tirei e pus a lona. Pois a lona. Já melhorou. É. Já melhorou um pouquinho. É, mas ia sair do jeito que tá. Vai cair, não, vai quebrar sua telha. Essa semana que entra eu vou desmanchar tudo. A semana que entra agora. Até capaz ser sábado. Como eu brinco com a turma aí. É. A minha mulher fala, mas você fala cada coisa. Eu falo, mas a pessoa fala, é brincadeira. Vamos supor, se o senhor não tivesse vindo aqui hoje, a Natália, a mim tá louca desmanchar aqui. Eu ia desmanchar com a metade disso aqui. Não, mas então... Eu dava brinco assim com a turma assim. Não, mas faça agora. O senhor veio, ainda falam assim. Você veio aqui pra estrovar eu agora, não pode manchar. Mas minha fala assim. Mas você fala aí, fala, Maria, eu tô falando brincadeira. Não, você não. Pô, minha Natália tá aqui. Se o senhor não tivesse aqui, essa parte eu tinha desmanchado. Então, eu vou dando teia. Eu vou falar pro senhor, chama a Natália e começa a desmanchar. Não, aí eu filmo isso. Isso que eu tô falando, senhor, é brincadeira, né? O senhor sabe que é brincadeira. O senhor veio aqui, tá estrovando, não é brincadeira. Eu sei que é. Mas eu tô falando sério. Pega eles e vamos aí, a gente já filma, né, telhado ajudando o senhor. Eu precisando, se eu achar que merece o senhor ajudar eu pedi uma ajuda, tô peço. Tá bom, não é? Tá bom. Então vieram aqui, olha, deixa eu ver, veio a PTV 5 vezes. 5 vezes? Ganhei nada. Uhum. Veio a PTV de Belo Horizonte, só que tem PTV de Belo Horizonte. Uhum. Só que tem, né, não pega não, porque antenona não pega PTV, só deixa sabe eu isso. Ficar pra esse lado de cá que eu fico mais tranquilo aqui. Eu tô... Não é verdade? Uhum. A PTV, né, não pega na parabólica, né? PTV, né, não pega. Eu não sei porque eu não assisto televisão. Veio a Globo News. Sei. Não peguemos. A Globo News teve aqui também. Sei. Depois veio a Tarradeira, PTV de Ribeirão Preto. Não peguemos também esse que contou pra nós como passou. Mas pera, esse aqui o senhor vai ver porque os seus netos, sua filha, ela vai mostrar no celular pro senhor. Esse aqui pega em qualquer internet. Não é televisão que eu faço. É na internet. Internet. E aí eu jogo pra internet e quem quiser usar que usa. Entendeu? Entendi. É assim que funciona. Vamos ligar a luz? Vamos ligar a luz. A luz é o gerador aqui, né? A luz é o gerador, hein? Vai ver uma linha sem bramar uma correia dessa aqui, pronto. E aí eu vou pôr a correia no gerador. Né? Vou pegar a chave e vou ligar. Deixa eu ver. É isso mesmo. Agora eu vou pegar. Aí a luz vai vacilando conforme a força, né? Ela dá uma coisinha só, acendeu, ela não aumenta e não cai. Ah, é? É. Eu já sei. Essa aí vai acender? Eu já sei lá que tem luz. Mas essa lâmpada vai acender? Já tem luz, já. Pronto. Ah, pronto, já tá. Pronto. Aí, faz de quanto que eu tô lá na cama. Lá na cama. Deixa eu ver, ó. Lá na cama.
Tô lá na cama deitado. Isso aqui esquece. Isso aqui vai mexer aqui. Faz de conta que eu tô lá na cama. É, acabou. Aí quer ver, vai botar energia de novo. Olha só, eu vou soltar água lá na rodinha. Daqui lá embaixo tem 11 metros e meio. Aí, ó. Ela vai girar. Vai voltar a luz de novo. Pronto. Isso aqui, esse eixo é do que? É? Esse eixo aqui é do que? Esse aí é um coisa que a minha mãe apoiou, põe as coisinhas e guardou aí. Mas isso era de alguma peça, de alguma coisa, não era? Não sei não. Você não sabe? Não. Isso aí pra mim é eucalipto. Então, mas alguém fez desse agora, jeito. Alguém fez coisa, deram pra mim. Uh-huh. Ia jogar fora, pôr no lixo, eu peguei tudo pra mim as coisinhas. Sei. É, uma hora acho que serventia, né? Você quer ver agora? Quero ver esse monjolo que você falou. Eu vou achar engraçado, tá vendo? É um monjolo. Pra picar a pedra do munho. Deixa eu ver se eu acho um ponteiro aqui. Tem um ponteiro. Vou mostrar pra você ver. Como é que faz? É um segredo desgramado. Pois é, diz que é uma arte, né? Quer ver? Eu vou pegar ali pra você ver. Vou pescar aqui no pai, ó. Isso aqui é uma coisa que, se não souber, zanga tudo. Pois é. Aqui ó, vira. Lá é uma parada e uma girando. Lá. Ali é uma parada. É. E essa girando. Essa aqui faz de conta isso aqui. Então isso aqui se eu ponho um reibã, que voa um pedacinho. Aí ó, tá liso, não tá? Eu tenho que deixar ela tudo sem nenhum lisinho aqui, ó. Deixar ela cá quentinha, por exemplo. E aí eu bati uns dias pro cara ver aqui, ó. Mais ou menos que nem mais tá ou menos aí. Aqui, ó. Eu tenho esse lisinho tudo, eu tenho que tirar ele, ó. Tirar, então, né? Vou supor, que eu ponho, ó. Agora não vou pôr, é desse jeito aqui, ó. Ó, fica olhando, deixa eu ver, ó. Ó, eu vou deixar ela tirar tudo quanto é lisinho, deixa eu ver. Fica olhando, deixa eu ver. Já que eu tiro tudo e deixo na posição certinha, a rodinha aqui, deixa eu ver, quer ver? Isso aqui tem que saber, senão zanga a pedra. Parece que é brincadeira, mas não. É, não pode afundar demais, né? Não, tem o ponto certinho. Até tirar a sujeirinha tudo, ficar bonitinho. Ó, tá espirrando, ó. Mais ou menos isso aqui. Quem que ensinou o senhor a fazer isso ou o senhor foi fuçando e fazendo? Fuçando e fazendo, né? Fuçando e fazendo. É. Se pegar errado, não funciona. Você não... já errou alguma vez? Aqui, ó. Ó os reguinhos. Não. Aqui os reguinhos do meio entrar aqui, ó. Se for ficando raso, o que acontece? Eu afundo ele um pouquinho. O meio cai, entra aqui. Aham. Uhum. Que legal. Isso aí é o lugar do milho entrar, aí, né? O milho entrar, o milho entra aqui. Não pode ser varado. Se ela varar aqui, o que acontece? Ah, a quireira milho... vai sair aqui. Tá. Chegou aqui, ele termina em fubá, mimoso. Entendi. Aí, eu acho que fica aí. Olha, eu gostei. Eu não sabia isso aí, não. Agora eu entendi a ciência. Tem que entrar por esse reguinho. Reguinho. Aí para ali, não pode varar. Ah, ele tem uma cruzeta. Aí tem uma cruzeta que eu ponho aqui de três pernas dentro aqui. Pra cá a cruzeta girar a pedra. Porque é ela que segura a pedra, é, né? Isso, a cruzeta. É o eixo e a cruzeta. Uhum. Cruzeta, vamos supor, mais ou menos aqui, ó. É a cruzeta aqui, ó. Fiz errado, é mais ou menos aqui, ó. É a cruzeta, ó. Uhum. É a cruzeta. É a cruzeta de três pernas. Então aí, eu acho aqui não tá bom, não. Eu vou deixar. É mais, tem que ser mais. Tem que ser mais um pouquinho, só quer ver? Eu tenho que deixar nada de sujeirinha, velho. Você quer ver? Aí, ó. Vamos supor que seja igual isso aqui, ó. Novinho aí, ó. Pronto. Uhum. E atura pra... Se não deixar faltar o milho, ela atura 10 anos picado. Ah, porque se deixar faltar mas milho... Mas daí bate uma na outra, alisa é, um instantinho. Alisa no instante. E também o fubá sai com cheiro de queimar de pedra. Sei. Não pode deixar um raspar na outra, não. Tá. O milho tá no carrinho e atura 10 anos aqui. O que você ia mostrar isso, no mundo? E só pode pôr também aí. Se alguém aí pra ir forte tiver um munho nesse mundão de Deus, se não souber fazer isso aqui, o senhor... é só vir que eu vou lá e faço pra ele o serviço. Quanto o senhor cobra? Aí não combina. Combina na hora. Esse dia eu piquei um rapaz na cachoeira e o dono da serralheria lá, a pessoa é meio xarope, sabe? É. Foi lá e levei os pais com tá tudo gastado, o senhor também que eu gastei, tudo molado. E temperado de aço. Sei. Não é que aqui é ferro, não.
E ele falou pra mim, mas quando você comprou o cobadeiro? Eu falei, eu pensei em cobrar um dia de serviço de pedreiro. Se fosse eu, de jeito nenhum. Ninguém faz isso. E foi, eu falei, ó, eu cobrei 150. Eu não tô de falando graça. Se fosse eu, é 300 por dia. É. Você quer bem, não quer? Eu falei, ah, mas eu achei ruim, eu não sou dessa pessoa de... Explorar, né? Eu não sou mesmo. É. Fosse eu, é 300 por dia. Deixei arrumadinha as pedras pra ele. É. Eu falei, pelo Hélio, no cachoeiro tem gente que pica, tem... Não tem. Não tem, né? Não tem, eu já procurei na internet. Na internet, no Brasil, eu achei só uns quatro que faz isso aí. Ah. Eu procurei na internet, não acha. Tem só uns quatro, você é um. Demicou comigo, você é o Einstein. Que é Renatinho, você já viu a falar que eu sou o Einstein da roça? Já, já. Escuta, isso aqui é uma balança. Essa balança que tem 300 anos. Que isso? 300 anos. Então isso é de seu avô, do seu pai? Aqui é, não, o tempo da minha, da bisavó da minha mãe. E o senhor deixa no tempo assim isso? Tá guardado, a hora que, tá bem tapadinho. Agora a hora que eu cobrir, eu vou guardar tuas coisinhas minhas. Tem que guardar, né? Tinha mais uma coisa aqui que eu ia... Essa vassoura aqui, ó. Essa vassoura é guanchuma, ó. Barrei, ó. Ah, isso é guanchuma? É guanchuma, ó. Aí, ó. Barrei, ó. Ó. Ó, deixa eu ver, ó. Essa, menina. Agora gastou tanto a barreia. Aí, ó. Ó. Aí. Mas essa ela é aqui. Boa... É boa quando tá com folha, né? É, um pouquinho de folha. Um pouquinho de folha ajuda, né? Aí, ó. Outra coisa boa também, que o povo não sabia, né? Aprendimos agora. Amarrava com um arame, né? Isso aqui é como é bom, que isso aqui aperta e não sai, ó. Câmara de pneu. A cama de ar. Não, mas a turma amarrava com cipó de primeiro, cipó né? De primeiro. É, primeiro cipó, é. Depois virou arame. É. Agora é cama de ar. A cama de ar só aperta um pouquinho, aí a cama de ar chupa aí, ó. Eu vou pondo e vou batendo aí, ó. É. Não gire, não coxa aí, ó. Você queria mostrar o monjolinho, né? Vou mostrar o monjolo agora. Agora eu vou parar, ó. Esse aqui trabalha devagarzinho. Aqui ele é bem arrumadinho, igual lá. Mas como eu tô reformando, ficou de qualquer jeito. Ficou eu vou arrumar igualzinho é ela. É pra parar, lá. Né? É pra parar. Pra parar a rodinha d'água lá. Aí o senhor para aqui. Opa, escuta ver a rodinha d'água, ó. Aí vai parar. Pronto, acabou a rodinha d'água aí. Acabou a rodinha d'água. Opa, desculpa. É como diz aquela história. Tá, este que tá tampado, ah, não pode estragar. Não pode estragar. Este aqui, se estragar, é facinho fazer outro. Pode. Mas este tá tampado, não. E esse aqui, ó. Esse é chique, né? Esse que tá tampado aqui, esse aqui. Quem que fez essa roda aí? Aqui é quando eu falei, não tem um dia de ninguém, de fura, de madeira. Não, mas o senhor podia ter comprado pronto. Não comprou pronto. Essa roda eu mandei fazer. Mandou fazer, ah. A saudade vem. A saudade vai. Esse aí é a mangueira do corpo de bombeiro, não? Aqui é. Aqui é fora, é a que atura mais, né? Por que você saiu, Correia? Por que a senhora saiu? Tá posta? Olha lá os tocos me fazer os pilão. Nada pronto. Ah, o piloto vai entrar. Isso aí só tá improvisando então só, né? É só tô mostrando. Pra demonstração. Eu falei pro Record, não vem que não tá terminado, mas funciona. Falei, funciona, também vamos, ué. Porque eu pui a areia. E quem vai fazer os pilão? Eu mesmo. Na motosserra? Agora tem o motosserra, mas eu tô pensando em fazer. A motosserra vai ajudar muito a fazer o buraco, né? É, o primeiro, né? É. Depois... Aí só o acabamento. O senhor faz com um caco de vidro, com não, formão? Não, eu tenho um ferro de fazer meio torto assim. Sei. É igual a mesma coisa João de Barro fazer a caixa, é cavaquinho por cavaquinho. Cavaquinho por cavaquinho. Eu brinco com a turma. É a mesma coisa João de Barro fazer a caixa. Por isso que eu já queimou? Queima? Hã? A turma usa queimar também por dentro. Não, o cara pra baixo ali brincou comigo assim pra trás. Eu também faço de tudo. Eu não tinha que falar nada pra ele. Ele faz assim, uma porteirinha, uma mesinha, uma janelinha. É. E eu não fico quieto, não faço nada. Eu falei que não dá pra pensar, mas você faz que eu fico em casa sozinho? Uma janelinha, uma portinha, só fecho os olhos e faço. Daí ele falou assim, agora ele falou, chamou esse dia no caminho, deu um recado pro meu filho. Daí chamou eu. O Tadeu não deu um recado pra você? Não, eu vi de longe na casa dele lá. Ah, é pra você vir cá, o homem deu um pilão pra formar pra ele aqui. Eu não sei como é. Ele ainda falou assim, eu caí na minha mão, eu faço de tudo. Ele falou pra mim, o cara. Eu moro perto da escola e por debaixo da escola.
Ele falou assim, eu faço de tudo. Ele chamou lá, ele foi passeando com a minha, até tá o carneirinho certinho. Pô, vou pro professor firmar o carneirinho certinho. Vamos. Daí ele falou pra mim, olha, o rapaz trouxe um pilão pra mim fazer, pra ele reformar preto. Eu tô sem assunto, como é que eu reformo um pilão? Taca fogo? Eu falei, não, taca fogo, vai ficar um preto, nunca sai. Você faz, eu tenho uma alavanca lá em casa, você faz com a alavanca. Ah, mas demora muito. Eu falei, você sabe que jeito de onde barra faz a caixa? De pouquinho em pouquinho. De pouquinho, era daquele jeito. Ah, eu não tenho paciência não. Eu falei, ô, moça, você disse que faz de tudo. Ninguém sabe tudo, sabe? Não, né? Ninguém sabe tudo. Já vai movimentar agora? Já vou sortar. Por que eu pus areia? Areia vai e volta, não piloa. Ah, tá. Se eu pôr no chão, vai fazendo um buraco. Não, é, fica horrível, é. Agora vai movimentar. Isso aqui é devagarzinho. Aí isso é devagar, né? De acordo com o que precisa, eu sorto. É uma dança, né? É uma música e é uma dança. Muito bom. Bem devagarzinho agora. Mais devagar? Bem devagar. Mas por que que o senhor põe mais devagar? Mais ligeiro não pode, que o senhor entendeu. Não dá tempo de bater, ali você já viu, né? Sim. Daí quebra tudo. É. E mais devagar pra que é? Por que que o senhor... Vai pessoal com medida criançada, o povo vem aqui, é uma marcha lenta agora. Não, mas não tem precisão de ser... Não tem precisão, põe porque eu quero. Põe porque você quer. Aí, a criançada falou que é marcha lenta. Aí. É bonito também. Aí, vai que eu ver, é marcha lenta, aí ó. Não para aí. Pode parar. Gostou? Gostei, eu acho lindo isso. Para aqui de lá pra mim. Só quer ver como vai aliviando, né? Ele vai tocando mais ligeiro. Ah, aliviando bate, um. Bate só de um. É, aliviana. É de lá. Pô, pega o bambuzinho embaixo primeiro. Pega o bambuzinho embaixo. Vai aliviando, ele soca só de um também. Só de um. Aí os outros ficam mais rápidos. Olha lá, três. Já vai aumentando a forcinha. O outro. Pega o bambu. E já vai aumentando a forcinha, ó. Já aumentou. Olha lá. Já aumentou. Olha lá, já quase não dá tempo de bater mais lá, deixa eu ver, olha. É verdade, ó. Vai parar o outro, olha. Ó, deixa eu ver, agora tira agora, olha, aqui boiando. Agora eu vou limpar um pouquinho pra bater só um. Só um, do jeito que eu quero. Do jeito que eu quero não, do jeito que é preciso. Aí, agora só um. Pronto, aí. Só um. Ah, o senhor levianou também. O senhor tirou um pouquinho da... Eu cortei a força da rodinha da... A força da rodinha, só que tem aqui, é coisa pro senhor. É bem arrumadinho, igual lá. Mas por causa desmanchada, aí eu vou pôr um óleo. Uhum. O senhor pensou a hora que eu cobri, barrear, passar um concretinho no chão só, isso aqui cobertinho, de lá, essa parede não vai ter não, vai sair daqui. Por que que você não deixa o chão batido aqui também? Aí falaram pra mim, mas aí que dá muita poeira, eu tô com até passando um concretinho. Ah, quando der vento é der ruim, vento é tá fazendo farinha. Farinha, é, dá poeira aí, ó. É, aí, ó. Tá certo. Aí, ó. Sabe o que o senhor pode fazer? Um tijolo, chão de tijolo. Tem o tijolo também. Tijolo assentado só. Tijolo sentado no... No bar. No bar, bem sentadinho, pronto. Parou então, também, vô? Hein? Parou. Pode parar. Então, quando, a hora que eu tava aqui, eu falei pra Renatinha lá, repórter lá. Ó, Renatinha, eu vou desmanchar esse museu tudo aqui. E ela ficou brava. Não vai desmanchar, não. Não, mas porque tá caindo, né? Eu falei, ó, Renata, você tá vendo aquilo ali? Você conhece aquilo ali? Aquilo é uma madeira. Eu falei, é eucalipto. Eucalipto. Ah, lá tem cerne, não tem mais. Então, o que acontece? Uma é que eu preciso fazer de novo que tá caindo. E outra é daqui vai ser lá embaixo, nessa altura tá aqui. Vai ficar bonita a altura. Aí, o telhado vai, não, no, vai aí o telhado vai no bambu. Vai ficar lindo. Aí, vai... aí eu já fiz o molde aí, o telhado no ah, bambu. Ah, não, vai ficar muito bonito. Aí o telhado vai ser no bambu, daí vai ficar um ranchão só. Vai ficar um rancho muito bonito, com certeza. Eu tenho madeira cortada de 12 metros de comprimento, uhum. Uma peça 12, pra emendar ali, outra de 10,5 aqui. Aí, né? A cobertura tudo aí. Tudo roliço. Tudo roliço, ripa de bambu. Eu tenho mais de 1.000, ali um monte de bambu.
Tem mais um monte em cima. Eu tenho mais de 1000 bambu cortado para mim fazer a ripa e o pó-pique. Mais de 1000 bambu. Ainda tem uma coisa, cortar na lua boa para não conchar. Você sabe da lua? Qual a lua? Que é a lua boa? Minguante? É, tem quatro. A nove é minguante? Não. Minguante de maio. Ah. Minguante de junho. Julho e agosto. Minguante de julho e agosto. Mês que não tem R. É o povo antigo que vem vindo, o povo antigo. É, já sei isso aí. E regula. Regula, né? Esse dia eu achei um bambu encostado na casinha lá. É da idade da casinha. O pé do bambu eu rachei no meio e não mostrei pra minha mulher. Olha aqui. Tá com 45 anos. Tá uma coisa séria. Inteiro. Como ditado, guardado na sombra não cabe mais. Não cabe. Não pode tomar sol e chuva, então, né? É guardado. Né? Verdade, é que nem isso aqui, por exemplo. Isso aqui eu não reformei tudo, porque eu vou desmanchar. Mas não vou deixar buraco, não. Vou, de vez em quando, dar uma reformadinha. Uhum. E é forte, que você sabe disso, né? É forte, e as janelinhas, só ver tudo eu que fiz, só ver, ó. Na hora de barrear, o povo ajuda, né? Ah, eu vou rajar minha netaiada aí. É, netaiada junto. Esse aqui eu fiz sozinho. Você barreou sozinho? Barreou sozinho. Amarrou o bambu também sozinho? Amarrei. É que olha, se eu ver, pra não dar trabalho, eu preguei um preguinho em cada um, daí só vai passar o arame, ó. Ah, tá. Pra não tá caindo, levantando. Pra não tá caindo. Um preguinho eu já amarrei sem preguinho sozinho. Dá trabalho, viu? Dá trabalho. E quando marco o cipó? Não. Se coxar, o trabalho é dobrado. Cipó é mais difícil, porque não dá. Porque esse aqui, você dá pra coxar com a torquês, não, né? Não, esse aqui fininho. É. Agora o cipó é grosso. O cipó é mais difícil, é. O senhor quer mostrar o que agora, seu Gerson? Agora nós vamos ver a. Quer desligar a água lá? Não, vou soltar e vou lá dentro agora. Agora soltei de novo tudo aí. Aí, ó, você vê, agora se pôr aí vai quebrar tudo aí, ó. Não dá tempo lá, não dá tempo de bater, ó. É. Rebenta. Rebenta tudo. Então é de acordo com a rotação, de acordo com a manobra. Então eles ficam encantados de ver. Eu mandar uma água daqui, lá da cama, apagar e acender, vai. Como é que você pensou? É, como é que pensei? Pensei e fiz. Mas como? Falei, uai, pensei. É o que a Renatinha falou. Você vai ver a assinatura lá. Ah, aprendi. Pensando e fazendo. Mas a precisão, se o caboclo tiver coragem, tiver preguiça, a pessoa faz. Vai devagarzinho, tenta, erra. Apanho, eu apanhei muito pouco. Eu pus aquela polia de ferro lá, que aquela é uma polia de carroção antigo. Você lembra carroção? Sim, sim. Então, lá foi meu pai que deu pra mim, eu queria achar outra, mas não acha outra não. Eu falei pra ele, essa aqui não vai dar não. O que que eu fiz? Cortei uns pau roliço, que nem cabo de enxada, que eu conheço. Pus aqui de qualquer jeito. Qualquer jeito. Sortei, falei, eu vou pôr isso aqui de qualquer jeito que não vai dar certo não. Ah, sortei, não deu certo, né? Eu fui no Zoro, mandei fazer essa rodona aí. Mesmo com essa rodona, eu não posso soltar água na rodinha tudo, porque soltar vento que quebra no jogo. Pra mim soltar a água na rodinha, tudo ligar livre, do jeito que tá aí. Sabe o tamanho que tem que ser essa polia aqui? O senhor não vai gritar, o tamanho tem que ser. Quantos? Pra mim soltar tudo, pra ela girar. Uns 5 metros de... Tem que ser uns 6 metros de altura. 6 metros de altura. Pra ela cair a rotação. Pra cair, daí tá. Cai. Aí fica só na força, daí fica, né? Aí, sortei tudo aí. Tá tudo solto aí. Agora põe o joelho pra ver aí, vai quebrar tudo. Rebenta. É certinho, um cair e o outro cortar. Aí, tudo fino enxói. Aí que enxói. Fiz esse coisinho, molei bem moladinho aí, esse aqui é um enxoia. É 8 avatos que chama aí. Sei. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O que o senhor mandou fazer foi essa parte de ferro da parte de ferro. Dá pra não brincar comigo. Vai ver que essa chapa aqui também, você que fez, vai. Nem tanto também. Daí já é ferreiro. É. Mas o que diz madeira aí, tudo eu que fiz aí. Isso aqui é taiúva aí, você conhece taiúva? Taiúva, né? Sei. Aquelas coisas é taiúva, a meia-lua. A meia-lua é taiúva também. Meia-lua é taiúva. Aqui dentro tem um rolimã. Eu engraxei quando eu fiz isso aqui. Agora quando eu cobri. Aí, tudo simplesinho, ó. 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 Aí mexe, ó. Ô, seu Gerzoni, eu sei que a taiúva, antigamente, eles pegavam o leite da taiúva quando o sujeito tava com dor de dente. É verdade? Rebentava o dente. Rebentava, daí morria o dente e acabava a dor, né? Não é que curava, matava o dente. O dente, rebentava o dente. Rebentava o dente. Isso era o último recurso.